dizer que Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Então tudo que Ele te prometeu irá se cumprir, em nome de Jesus. Aleluia! Eu direi, tua graça bastará, tua graça bastará. Sobre o fogo lutarei, e sozinho não estarei. Comigo tu estás, comigo tu estás. Eu confio em Deus, nem desesperarei. Eu sei, meu Deus não se abala. Fala pessoal, estou passando aqui
para falar justamente com você. Estamos aqui no Templo da Lagoinha, São Paulo. Olha, essa reforma está sendo incrível, porque quanta coisa velha saindo para dar espaço para o novo. E eu creio que neste lugar o Senhor vai fazer tantas maravilhas que você não pode ficar de fora. Quantas famílias serão transformadas neste lugar? Imagina aí ver as pessoas que você ama vivendo um novo começo. Olha, este lugar, nós cremos que já é um lugar de cura, de restauração, de viver o novo de Deus. É por isso que eu quero que você já comece a gerar expectativa a partir de agora para este novo tempo que Deus está trazendo da sua vida. Você pode fazer parte também deste propósito. Junte-se a nós. Através da sua oferta de amor, através da sua contribuição, você pode fazer isso em uma das nossas contas da nossa igreja. Os dados bancários estão aqui e através também do aplicativo PicPay, você vai contribuir de uma forma segura. Vamos juntos e Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Não, faça isso mais forte, que a gente já vai pregar. Vamos abrir a palavra, Evangelho de João, capítulo 10. Evangelho de João, capítulo de número 10. Nós estamos aqui sobre o nosso... Está vendo que a nossa obra está avançando? Vai ficar lindo, irmãos. Ali naquela parede vai ter um telão, ó. Você vai passar lá no telão, vai dar tchauzinho, vai fazer coraçãozinho. Né? A câmera vai parar em você, você vai beijar sua mulher, seu marido, que nem aquele jogo de basquete dos Estados Unidos, vamos fazer isso, você vai ver. Do lado aqui, ó, nessas colunas laranja, que vai mudar de cor, vai ter dois telões assim verticais também. Né? Tudo isso aqui vai ser acústico, ar-condicionado, vai ficar muito bonito. Mas sabe o que tem me alegrado muito? É que apesar de todo desconforto, de toda sujeira, de todo desarranjo, da nossa estrutura, apesar de ser momentânea, não deixa de ser desconfortável, para nós, para as nossas crianças, para os nossos vizinhos. Os vizinhos aqui do prédio estão desesperados que essa obra acaba, irmão. E da segunda-feira, 7 da manhã, tem povo quebrando, batendo, e quanto mais eu acho que menos eles vão bater e quebrar, mais eles estão batendo e quebrando. E eu fico, gente, mas não vai sobrar nenhuma parede, nenhum pedaço do teto aqui, mas já terminamos o teto todinho. Olha lá, a luz está tudo acesa já ali, para a gente ver como é que está ficando. E essa semana já deve desmontar essa estrutura, e a gente vem aqui para a parte de baixo. Mas do lado de fora, aqui numa parede do prédio de apartamentos que tem sobre este imóvel aqui, que um dia nós vamos comprar. Quem concorda com isso? Amém? Eu creio. Então, aprenda a ser generoso. Arranca essa aranha, esse escorpião desse bolso, essa jararaca dessa sua bolsa, minha filha, arranca, né? Para ser ofertante, dizimista. Mas numa das paredes aqui do prédio, a Vanessa e eu decidimos, nesse tempo, nos surgiu uma oportunidade através do nosso arquiteto, o Rafael Paz. Ele disse: pastor, já pensou um mural do cobra nessa parede? Eu disse: meu filho, você me quer bem? Aí eu entrei em contato com o cobra. Ele disse: rapaz, faz tempo que eu estou querendo fazer algo para Jesus. Eu disse: você é a fome e eu sou a vontade de comer. Vamos casar, vamos fazer uma aliança. E o que é que a gente vai fazer? Eu disse para ele: cobra, é o seguinte... A igreja tem dias e horários de cultos. Quarta-feira às 20 horas, sábado para o Next Team, para o Next, que ainda não está presencial, nem a quarta-feira também, por enquanto a gente está online, e domingo, 10h30 da manhã e 19 horas. Mas eu queria nesse mural, eu queria que esse mural, na verdade, fosse uma mensagem que vai ser pregada ininterruptamente para todo ser humano que passar por essa via aqui. A cidade de São Paulo toda vai ser evangelizada todos os dias, o dia
todo, e a mensagem de novos começos vai ser uma realidade por quem estiver passando por aqui. Você crê nisso, amém ou não? E daí ele elaborou uma arte linda, né, baseada na passagem de quando Pedro, ele sai do barco, anda por sobre as águas e afunda, e que Jesus estende a mão para erguê-lo das águas, e ali dá para ele a oportunidade dele viver um novo começo. E é justamente essa arte que nós estamos fazendo. Então, depois do culto, né, você vai poder ir ali no Minhocão, tirar foto, marcar o nome da igreja, marca o Cobra também, marca o pastor também, marca todo mundo se quiser marcar, Carla Pérez, pessoal do Tchan, marca todo mundo se quiser marcar, só não deixa de ampliar, preste atenção, através da internet nós ampliamos o alcance natural daquilo que nós fazemos. Então, você tem esse instrumento aí, não é para você ver coisas que vão destruir a sua vida e que vão corromper a sua fé, mas é para que você possa ver aquilo que te edifica e compartilhar aquilo que edifica outros, amém ou não? João capítulo de número 10, diz assim: eu asseguro a vocês que aquele que não entra no aprisco das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão e assaltante. Aquele que entra pela porta é o pastor das ovelhas. O porteiro abre-lhe a porta e as ovelhas ouvem a sua voz. Diga, ouvem a sua voz. Ele chama as ovelhas, as suas ovelhas, pelo nome e as leva para fora. Diga, ele me chama pelo meu nome. Depois de conduzir para fora todas as suas ovelhas, vai adiante delas, e estas o seguem, porque conhecem a sua voz. Diga, porque conhecem a sua voz. Verso 5. Mas nunca seguirão o estranho, na verdade, fugirão dele, porque não reconhecem a voz de estranhos. Jesus usou essa comparação, mas eles não compreenderam o que lhes estava falando. Então Jesus afirmou de novo: digo a verdade, eu sou a porta das ovelhas. Todos os que vieram antes de mim eram ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os ouviram. Eu sou a porta, e quem entra por mim será salvo. Entrará e sairá, e encontrará pastagem. O ladrão vem apenas para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham plenamente. Diga, eu vim. Eu vim. Não, diga mais forte, diga, eu vim. Eu vim. Jesus veio para que eu tenha vida e vida plena. Eu sou o bom pastor. Não, fica tranquilo. Nem eu sou o bom pastor, irmão. Ele é. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. O assalariado não é o pastor a quem as ovelhas pertencem. Assim, quando vê que o lobo vem, abandona as ovelhas e foge. Então o lobo ataca o rebanho e o dispersa. Ele foge porque é assalariado e não se importa com as ovelhas. Eu sou o bom pastor. Conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem. Assim como o Pai me conhece e eu conheço ao Pai, e dou a minha vida pelas ovelhas. Tenho outras ovelhas que não são deste aprisco. É necessário que eu as conduza também. Elas ouvirão a minha voz e haverá um só rebanho e um só pastor. Diga, eu. E olha para a pessoa que está do seu lado e fala, e você? Fazemos parte do mesmo rebanho
e pertencemos ao mesmo pastor. Por isso é que meu pai me ama, porque eu dou a minha vida para retomá-la. Ninguém a tira de mim, mas eu a dou por minha espontânea vontade. Tenho autoridade para dá-la e para retomá-la. Esta ordem recebi de meu pai. Diante dessas palavras, os judeus ficaram outra vez divididos. Muitos deles diziam: ele está endemoniado e enlouqueceu, por que ouvi-lo? Mas outros diziam: essas palavras não são de um endemoniado. Pode um demônio abrir os olhos dos cegos? Esse não é um discurso deslocado de um contexto. No capítulo de número 9, nós vemos um jovem cego de nascença que foi curado pelo Senhor Jesus Cristo. E que os seus discípulos perguntam ao Senhor Jesus, você conhece a história, quem foi que pecou para que ele nascesse assim? Ele ou seus pais? E o Senhor Jesus diz, nem foi ele, nem foram seus pais, mas isto aconteceu para que a obra de Deus fosse evidente, se tornasse uma realidade na vida deste. Depois chegam os religiosos da época para perguntar àquele rapaz quem foi que, no sábado, lhe abriu os olhos. E ele diz, olha, eu não sei quem foi. Eu só sei de uma coisa, eu era cego e agora eu estou vendo. E depois, o pessoal da sinagoga manda chamar os pais daquele jovem e pergunta, olha, ele era cego, mas quem foi que abriu os olhos dele para que agora ele possa ver? Os pais com medo, os religiosos da época, porque a religião não. A religião é tudo aquilo que nos religa a Deus. O problema da religião são os religiosos, que gera pânico, que gera medo, que enrijece e torna o sistema corrompido. O grande problema da religião não é ela em si e aquilo que ela prega e ensina, mas é todo o sistema que os religiosos acabam criando, e criando esse sistema, eles acabam perdendo a direção do início do propósito, o do porquê eles começaram a ser quem passaram a se tornar e a fazer aquilo que passaram a fazer. Nós acabamos por criar tantas regras, a estabelecer tantas coisas inalcançáveis para as pessoas, que desesperamos a alma das pessoas, esgotamos a força, não somente física, de tanta agenda, de tanto compromisso, de tanto evento, de tanta correria, mas desgastamos as pessoas emocionalmente, desgastamos as pessoas espiritualmente. Daqui a pouco as pessoas estão fazendo mais do que sendo, e nisso a gente vai se perdendo ao longo da nossa jornada, vamos nos perdendo ao longo do nosso caminho, perdemos o propósito de sermos, de fazermos, perdemos o brilho no olhar, perdemos o prazer de estarmos simplesmente num ambiente como esse. Oh, desliga essa luz aqui, por favor. De estarmos sentados num ambiente apenas como esse, para usufruirmos daquilo que ele tem para nos oferecer, para usufruirmos daquilo que ele tem para nos ensinar, que ele tem para nos dar, porque nós associamos esse momento a todo o desgaste que nós vamos vivendo ao longo da nossa jornada. Mas em meio a tudo isso, em meio às nossas feridas, em meio às pancadas que vamos levando,
em meio às situações que vão acontecendo na nossa história, Ele vai trabalhando em paralelo, nos fortalecendo, fortalecendo a nossa fé, nos fazendo amadurecer, porque crente tem que ser crente maduro, a gente não pode continuar numa infância eterna. Ele quer e deseja que sejamos homens e mulheres de Deus maduros para sermos referenciais para outros. Os pais daquele moço ficam com medo e dizem, olha, ele já é maior de idade, a gente na verdade não sabe nem quem que é esse menino, ele nasceu, mas foi por um acaso, então assim, a gente não tem muita ligação com ele, a gente é até pai, mas assim, pergunta para ele que ele já tem idade. E novamente eles perguntam para aquele rapaz, o que é que aconteceu? E ele diz, olha, já falei para vocês, eu só sei de uma coisa, eu era cego, e agora eu vejo. Quem conhece Jesus é gente desse tipo. As pessoas nos perguntam tantas coisas. E às vezes o que eu tenho para dizer para elas é somente isso. Olha, eu só sei de uma coisa. Eu não prestava, mas Ele trouxe valor para a minha vida. Eu estava perdido, mas Ele me encontrou. Eu estava doente, mas Ele me curou. Eu estava preso, mas Ele me libertou. Eu estava desanimado, mas Ele me fortaleceu. A minha alma estava angustiada, mas agora eu tenho a paz que excede a todo entendimento. Expulsam aquele rapaz da sinagoga. Colocam ele para fora. E diz, aqui você não pode ficar. Irmãos, é quando Jesus entra com essas palavras dizendo, não se preocupa se alguém te colocou para fora de um lugar. Na verdade, quando o homem te expulsa, eu me torno a porta para você entrar. Não no lugar, eu me torno a porta para você entrar numa pessoa, numa nova realidade. Ele diz, eu sou a porta. E quem entra por mim, quem entra pela porta, ele entra e sai, porque quem entra por essa porta, pela porta que o homem abre, entra talvez para ser ainda mais escravizado, mas quem entra pela porta que eu abro, ele entra e ele sai, porque ele é livre, e uma vez que o Filho do Homem o liberta, verdadeiramente somos livres. Eu asseguro a vocês que aquele que não entra no aprisco das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão e assaltante. Porém, aquele que entra pela porta é o pastor das ovelhas. Jesus estava dizendo, olha, no reino de Deus é assim. Existe uma forma correta das coisas certas acontecerem. Não adianta a gente prover cuidado para as ovelhas se quem entra não entra pelo lugar certo e entra pelo lugar errado porque não tem autoridade para entrar. Porque o pastor, na verdade, ele entra pelo lugar certo porque ele tem autoridade. Porque quando o pastor entra, ele já começa a chamar cada ovelha pelo seu próprio nome. E as suas ovelhas conhecem a sua voz. Por conhecerem a sua voz, elas o seguem. Porque não ficam confundidas ao longo do caminho. Aquele que não entra pela porta e entra por qualquer outro lugar, ele entra e entra quieto. Porque ele entra com um propósito que é seu, com um propósito que não é o propósito do coração de Deus. Ele entra com o seu plano, com os seus objetivos, ele entra com o seu projeto pessoal, querendo executar o seu projeto pessoal através da condição que as ovelhas dão para ele. Mas Jesus, ele diz, quando o pastor entra pela porta,
o porteiro lhe abre a porta e as ovelhas ouvem a sua voz, e ele as chama pelo seu nome e as leva para fora. O grande risco que todos nós corremos na nossa fé é o risco de estarmos seguindo alguém que está nos distanciando daquela voz que nós precisamos conhecer a cada dia mais. O grande risco que nós corremos na nossa fé é o risco de nós conhecermos mais a voz daquele que não fala por Deus, daquele que Deus não fala por ele, do que de fato conhecermos a voz de Deus. Porque essa voz nos levará para cada vez mais longe de quem Deus é, do que Deus quer que nós nos tornemos e daquilo que Ele tem preparado para a nossa vida. É por isso que nós temos batido tanto nesses dias a respeito do nosso relacionamento com a Palavra de Deus, porque quem prega não deve pregar a sua ideia, quem prega não deve pregar a sua opinião, quem prega, quem ensina, quem exorta, quem admoesta, quem direciona, quem capacita, não deve falar a respeito daquilo que acha, nem fundamentado nas suas próprias experiências. E aquele que ouve precisa ter um relacionamento suficiente com a palavra para conferir na palavra qual é a voz que tem falado, se é a voz do eu acho ou se é a voz do eu sou. Muitos de nós temos a nossa fé enfraquecida, muitos de nós temos a nossa vida espiritual confusa, muitos de nós temos nos impressionado nesta era mais com frases de efeito do que com o efeito da palavra, porque nós não temos conhecido a voz de Deus. A palavra do Senhor, e o Senhor Jesus é que está nos dizendo isso, que as ovelhas que pertencem a Ele, aqueles que têm um relacionamento com Ele, o seguem porque conhecem a sua voz, não porque Ele opera e faz alguma coisa, mas é porque aquilo que Ele fala importa para a minha vida. E se nós queremos provar do sobrenatural, nós precisamos ter na nossa vida a palavra e a oração como sendo algo natural na nossa agenda, no nosso dia a dia. Orar para todos nós, ler a palavra para todos nós, deve ser tão trivial quanto tomar banho todos os dias, quanto ir ao banheiro. Ao banheiro não, porque tem gente que tem prisão de ventre, né? E passa uns dois dias aí e tal, sem ir no banheiro, mas comer. Todo dia a gente come. Não pode se tornar algo que faz parte de um evento específico, de um dia específico na nossa semana, mas faz parte da minha vida todos os dias, o dia todo. Eu medito na palavra dia e de noite, e a palavra não sai de mim, porque eu escondi a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. E o fato da gente ter uma vida santa, da gente não ter uma vida na prática do pecado, não está relacionado àquilo que eu não quero fazer, mas está relacionado àquilo que tem preenchido o meu interior, está relacionado com aquilo que tem renovado o meu entendimento, está relacionado com o poder que tem impactado a minha alma, que tem mudado o meu temperamento, que tem sarado as minhas emoções, que tem me apontado o caminho pelo qual eu devo caminhar. Se nós queremos ter uma igreja saudável, se nós queremos ser uma bênção para a cidade, se o nosso lar tem que ser salvo, eu quero que você saiba de uma coisa: isso não vai começar com você pregando, isso não vai começar
começar com você apontando o pecado dos outros, mas isso vai começar com a sua vida de intimidade com a pessoa do Espírito Santo. Isso vai começar com a sua vida de oração, dizendo todos os dias: eu te invoco, porque eu preciso de ti, porque se o Senhor não estiver, sozinho eu não consigo. Começa quando eu abro a palavra: pastor, mas eu não entendo nada. Mas apesar de você não entender, haverá o dia que a voz dele vai falar com você, e todas as vezes que ele abrir a boca dele para falar, você vai dizer: eu conheço essa voz, eu conheço essa voz, eu posso ficar tranquilo, porque eu sei quem que é que está falando. Eu posso segui-lo porque eu tenho certeza que ele me conduzirá para um lugar seguro. Eu posso ficar tranquilo porque eu tenho certeza que ele não abusará de mim, que ele não derramará o meu sangue, porque ele mesmo já derramou o seu sangue por mim. Todo o nosso relacionamento com Deus não se baseia em experiências sobrenaturais, se baseia na palavra. Você não terá, eu não terei, nós não teremos uma vida espiritual frutífera, saudável, equilibrada, somente frequentando cultos, somente frequentando conferências, somente frequentando eventos, somente pedindo oração para outras pessoas, ou buscando versículo nas caixas de promessa, ou naquele versículo diário do aplicativo da Bíblia. Não! Nós precisamos passar a ter um relacionamento desenvolvido e maduro com quem Deus é. E nós só conhecemos a quem Deus é, é através da sua palavra. O pastor, ele entra pela porta, o pastor chama as suas ovelhas pelo nome de cada uma delas, porque ele as conhece. O pastor, por conhecê-las e por elas o conhecerem, eles caminham por um só caminho. Verso de número 7, Jesus novamente afirma: digo a verdade, eu sou a porta das ovelhas. Todos os que vieram antes de mim eram ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os ouviram. Eu sou a porta, e quem entra por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão vem apenas para roubar, matar e destruir, porém eu vim para que tenham vida e a tenham plenamente, a tenham em abundância. Porque é assim que acontece no nosso relacionamento com a pessoa do Espírito Santo. Ele sempre estará pronto a nos conduzir para um lugar de provisão na nossa vida. Ele não nos amarrará naquilo, na insegurança da gente sair do prumo, da gente sair do caminho, porque ele nos fez para sermos livres. E é por isso que toda amarra vai sendo desfeita na nossa vida quando nós conhecemos a pessoa do Espírito Santo. Ele vai tornando a nossa mente livre, ele vai tornando o nosso temperamento livre, ele vai nos tornando livres do nosso temperamento, ele vai tornando as nossas emoções livres, ele vai tornando até mesmo o nosso físico livre. Você que antes era aquela pessoa carrancuda, aquela pessoa pesada, aquela pessoa que quando chegava parecia que vinha uma nuvem de urubu junto, até escurecia o ambiente, né? Que o povo dizia: gente, lá vem ele, misericórdia, tem uma ziquezira na vida daquele homem, tem uma coisa na vida daquela mulher, que toda vez que ela chega perto de mim, que ele chega perto de mim, eu saio mal, eu saio ruim, tem uma coisa ruim na vida daquela pessoa. Mas de repente eles começaram a perceber uma diferença na sua vida, é que aquela nuvem de urubu foi embora e pousou sobre você a presença
do Espírito Santo de Deus, que tornou você um homem cheio da presença dEle, uma mulher cheia da presença dEle, porque você passou pela porta, e quando você passou pela porta, você encontrou um lugar de provisão, você encontrou um lugar de vida, você encontrou refrigério para a sua alma, você encontrou justificação, você encontrou propósito e razão para viver. É nesse lugar, ou melhor, é nessa dimensão, é nessa pessoa que todos nós devemos entrar e permanecer. A porta está aberta nessa manhã. Eu quero dizer para algumas pessoas que estão aqui hoje pela manhã, a porta está aberta para você, mas você precisa passar por ela. Ela está aberta. A provisão já foi preparada. Eu tenho vida e vida plena. Eu não tenho paliativo para você. Eu não tenho algo genérico para você. Eu não tenho algo somente para resolver os seus problemas. Eu tenho algo para resolver a sua vida. Jesus resolve a nossa vida, queridos. Ele entra na nossa história. Nós entramos na história dele. É muito mais do que você entrar numa igreja, mas é você permitir que tudo isso que acontece nessa atmosfera entre em você e domine o seu interior. Às vezes você olha o irmão falando em línguas estranhas, às vezes você olha alguém orando, sendo usado por Deus, às vezes você olha outra pessoa pregando, ensinando, sendo usado por Deus, e você fala, eu queria tanto isso para a sua vida. Eu quero dizer para você, a porta está aberta para você, mas você precisa passar por ela. Talvez você está dizendo, a minha vida espiritual está tão seca, está tão sem graça. Ele está dizendo hoje para você, o ladrão ele veio para matar, roubar e destruir, mas eu vim para dar vida a você. Levanta a sua mão direita para o alto nessa manhã, eu quero que você receba a vida de Deus, a presença de Deus, o poder de Deus sobre a sua vida, o poder de Deus sobre a sua família, todo peso, toda amarra, toda angústia, toda opressão, cai por terra agora em nome de Jesus Cristo, mas a vida de Deus toma conta de você nesse instante. Jesus ele continua dizendo, olha, além de eu ser a porta, eu também sou o bom pastor. E aqui Jesus ele define um patamar de liderança que qualquer outro patamar está abaixo desse. Ele diz, eu sou o bom pastor. E o bom pastor não é somente aquele que aponta o caminho. O bom pastor não é somente aquele que sabe onde tem comida e onde tem água. O bom pastor não é somente aquele que mantém a cerca, sempre fechada, sempre conservada. Nem é somente aquele que usa a vara e o cajado, quando bem entende. Ele diz, eu sou o bom pastor, e o bom pastor é diferente daquele que está preocupado somente consigo mesmo. Porque quando ele diz, olha, eu sou o bom pastor, mas existe o assalariado, aquele que pastoreia não por causa das ovelhas, existe aquele que pastoreia por aquilo que ele usufrui das ovelhas. Ele está dizendo, eu sou o bom pastor, porque o bom pastor, ele dá muito mais do que água e bebida. O bom pastor dá muito mais do que emprego e carro e casa própria. O bom pastor dá muito mais do que vitória nas causas da justiça e uma vida financeira próspera. O bom pastor é aquele que dá a sua própria vida pelas suas ovelhas. Você pode dizer glória a Deus por isso? Eu sou o bom pastor porque essa é a minha maneira de agir.
Porque quando o lobo vem, o assalariado foge, porque o que importa para ele é a sua própria vida, é a sua conveniência, é o seu bem-estar, é o fato dele não ser incomodado, dele não ter que se sacrificar. Mas o bom pastor não é assim. Quando o lobo vem, o bom pastor entra na frente da ovelha e diz: a minha ovelha você não leva, na minha ovelha você não toca, ela tem dono, eu sou o pastor dela, e hoje ela vai ver que eu sou muito mais do que um pastor, eu sou o bom pastor.